I feel. Feel my absolute elation. Shut up. Let's have some fun. Sure. What happened to you? Give it up. No one escapes. Know where that came from? Try this. Just what? Que o cara caiu mesmo, né? Nossa, mata! Come isso! Come aqui! Come mais isso! Vai comendo, Raimundo! Vai comendo, Raimundo! Vai comendo, Raimundo. Eita, Raimundo, que é isso? Vai comendo, Raimundo. Vai comendo, Raimundo. Vai comendo, Raimundo. Raimundo, um golpe baixo, Raimundo. Vai, Riku! Oh, meu Riku, você lembra? Brave Assault. Bomb shell, please. Time for the big one. And one for good measure.
forma do Shell Blue.